Agora vamos falar sobre a busca ativa de casos da Covid-19. O Estado decretou na última sexta-feira que equipes da Saúde da Família vão poder fazer a busca de possíveis casos da Covid-19 em locais públicos privados com mais de 30 pessoas. Isso vale para supermercados e mercados, por exemplo. Esse trabalho começou na Ceasa, nós mostramos aqui na semana passada. A Gorete Santos tem mais informações para a gente. Gorete. Pois é, Nádia, é a ampliação da testagem, né? Esse trabalho já vinha sendo realizado de casa em casa, com adesão de 141 municípios. Agora, o decreto do governador estabelece exatamente que as equipes que já faziam busca ativa, agora façam também, incluam esses locais ou atividades que gerem aglomeração de mais de 30 pessoas. O mesmo decreto também define que nesses locais as equipes devem verificar se as medidas sanitárias estão sendo cumpridas. A gente vai trazer mais informações agora com a gerente de atenção básica da Secretaria Estadual da Saúde, Dília Falcão, está conosco para falar a respeito desse trabalho de ampliação da testagem. De que forma que são escolhidas, né, verificadas essas atividades, esses locais, de que forma que eles são definidos a partir de agora? A gente começou pela Ceasa, outros devem também ser incluídos. Bom dia. Bom dia a todos. Em primeiro lugar, eu quero agradecer. Essa é mais uma forma de rastreamento do governo do Estado, juntamente com a Secretaria Estadual de Saúde. É preocupante nossos números, né, tanto do Estado do Ceará quanto do Maranhão, e nós, a gente bem nesse meio. Então, a gente mais uma vez resolveu rastrear os casos e como a gente poderia fazer através da busca ativa. A busca ativa foi um projeto lançado pelo governo do estado, de excelente valia, né? Onde a gente vai rastrear esses casos. A gente tem um termo de adesão, esse termo de adesão é do município para o estado, onde dos nossos 224 municípios, nós já temos 141 municípios que aderiram à proposta. E esse trabalho é realizado pela equipe de estratégia de saúde da família, onde eles designam uma equipe que eles têm e encaminham para a gente, né, nome desses componentes, para a gente enviar os testes e enviar os EPIs para aquela equipe atuar dentro daquela região delimitada onde o município acha que convém maior número de casos naquele momento. A definição desses novos espaços são as empresas, atividades que devem entrar em contato com a Secretaria da Saúde, ou a Secretaria já faz esse trabalho? A própria Secretaria, né? As Secretarias Municipais de Saúde, elas vão verificar, né, os locais onde existe maior aglomeração e daí partir, né, para enviar a equipe e fazer a busca ativa naquele local. Porque nós sabemos que o vírus ele tem assintomáticos, nós sabemos que existem contatos de pacientes positivos que não conseguem ser testados, então a busca ativa realmente é essa. É a gente rastrear esses casos partindo de contatos positivos. Se a pessoa X é positiva, mas com certeza a família dela não foi testada. Então nós iremos rastrear aquela família inteira para ver se a gente consegue diagnosticar e pegar um caso que seja positivo naquela residência. Muito obrigada, então, a gerente de atenção básica da Secretaria Estadual da Saúde. Eu que agradeço a todos. Pronto, trazendo as informações, né, Nádia, a respeito dessa ampliação da busca ativa. Olha, e a gente falou mais cedo a respeito da contratação de profissionais para atendimento no Hospital de Urgência de Teresina contra a Covid-19. A Secretaria Estadual da Saúde também está fazendo essa convocação, viu, Nádia? São 337 profissionais de saúde que devem atuar no combate a essa pandemia. As inscrições para a Secretaria Estadual da Saúde começam hoje e só se estendem até a próxima quarta-feira. Essa inscrição ela pode ser feita no próprio site da Secretaria Estadual da Saúde, o saúde.pi.gov.br. Nádia?